No lance no campo deste domingo, viemos até o interior de Xanxerê, na linha Costa do Irani, conhecer a família Rebelat da Labeta. Eles que em sua propriedade têm diversos tipos de atividade. Confira a partir de agora. E se o melhor para o seu agronegócio também for o melhor para todo mundo? Existe alternativa. Com a nossa parceria, seu agronegócio cresce e faz toda a sua região crescer junto. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais para o seu agronegócio, taxas justas e atendimento próximo em todos os canais. Escolha o Sicredi, onde seu agronegócio rende um mundo melhor. Marli Rebelato e seu esposo Divino da Labeta mantêm em sua propriedade diversos tipos de atividades, e isso faz com que o casal possa desenvolver uma vida mais saudável e equilibrada. Aí a gente trabalha aqui na propriedade, produz produtos para levar na feira lá, cuida da propriedade também, e nós temos 3 filhos. Além disso, a família conta que possui 3 filhos, mas que todos saíram da casa para estudar e buscar seus objetivos. Hoje, todos são formados na área de ciências agrárias e, com o incentivo deles, Dona Marli e seu Divino cultivam a terra em que residem, sem contar que também participam de feiras da região. As riquezas encontradas no local são um espetáculo, desde a fonte de água até a biodiversidade. É uma água boa, né? Tudo pelo fato de estar longe de questão de veneno, né? E também a gente preserva bastante, porque tem bastante a árvore nativa, assim, e a gente mora próximo dos rios, né? E daí é preciso também cuidar dessas coisas, assim, para a gente... ter uma vida boa, né? Uma vida melhor. Na feira de produto animal, como vocês viram, a gente tem as casinhas dos mirim, né? Do melzinho, aquele de Jataí. E leva esse e o mel de abelha também, que temos várias caixas de abelhas ali. Marli participa da Feira do Agricultor e que em sua tenda disponibiliza produtos caseiros como pães, cucas, bolachas, geleias, sucos, entre tantos outros produzidos com ingredientes naturais cultivados na propriedade. E a minha produção, eu sempre fiz o pão caseiro e a bolacha caseira, que ainda é aquele estilo bem... da nona, né, que a gente não perde aquele sabor. A propriedade conta com diversas atividades e que para Marli, os trabalhos desenvolvidos no dia a dia é uma paixão. Eu gosto, sim. Eu gosto de lidar com as coisas assim porque eu me identifico, sou uma mulher agricultora e eu gosto do que eu faço. Assim, eu acho que as coisas também elas dão certo, né, porque quando que a gente tem amor pelo que se faz, né? Quando que você faz as coisas com amor, assim, eu sei que as coisas às vezes elas dão bastante trabalho e não é fácil a vida no interior para pessoas assim, que às vezes a gente tem pouco incentivo também, né, fazendo tudo assim com a, como é que se diz, com as, a gente faz, né, com o auxílio mesmo da gente, assim, e às vezes é o lugar ruim também, onde é que a gente mora também é uma terra bastante dobrada, né. Mas é assim, a propriedade ela sendo diversificada e a gente sabendo trabalhar com as coisas assim, eu acho bem melhor. Dona Marli conta ainda que participa dos movimentos das mulheres camponesas e que por meio dessas participações aprendeu a gostar e usar as ervas medicinais e que hoje possui uma vasta quantidade de plantas em sua propriedade. Eu aprendi de uns anos para cá a gostar bastante dessas coisas, assim como que eu falei, eu participo desse movimento das mulheres camponesas, né? Então eu aprendi muito com elas, porque as ervas medicinais, se a gente souber a utilidade que elas têm, não precisaria tanto a gente hoje ter tanto remédio, você toma tanto remédio para, às vezes, para uma coisa e outra. Precisaria ter mais conhecimento sobre as ervas, e saber usar mais elas
que a saúde da gente sendo tratada com ervas medicinais, assim, ela é melhor do que tanto se comprar medicamento em farmácia, né? Este foi mais um Lance no Campo. Semana que vem tem mais. Até lá!